Bom dia! Eu sou a palhaceta da Trupe Gaia e no Faça Você Mesmo de hoje vou te ensinar a fazer um porta-treco pra você organizar o que quiser. É, vai ser super legal! Vem! Para fazer o nosso porta-treco, nós vamos precisar de 4 rolos de papel higiênico, 2 rolos de papel toalha, 1 tampa de caixa de papelão, papéis coloridos, cola e tesoura sem ponta. Para começar o nosso porta-treco, nós vamos pegar os rolinhos de papel higiênico e cortar de tamanhos diferentes, assim, ó. Vai ficar um maior que o outro. Olha, eu vou fazer uma escadinha. Um pequenininho, um médio. Aí vou pegar o rolinho inteiro e fazer, colocar ele aqui. Outro, vou pegar outro e colocar ele aqui. Vou pegar o rolo de papel toalha e vou cortar aqui em cima, olha. Pra ele ficar um pouco mais baixo. Assim. Vou fazer uma escadinha, tá vendo? Esse aqui não vou cortar. Todos esses rolinhos nós vamos colocar na tampa. Essa tampa de papelão vai ser a base pra gente organizar as nossas coisas. Eu tô pensando aqui em organizar os meus materiais escolares. Pra na hora de fazer o para-casa tá tudo organizadinho, sabe? Vai ficar assim, olha. Agora eu vou pegar os papéis coloridos e vou medir cada rolinho e vou cortar assim, ó. Tip, tip, tip. Tip, tip. Na medida, nós vamos ver se dá pra enrolar aqui, ó. Chegou! Legal. Então vamos cortar aqui, ó. Tá vendo? Nós vamos fazer isso com todos os rolinhos. Cortar os papéis nas medidas do rolinho. Todos coloridos. Esse já tá pronto. Agora eu vou cortar outra cor de papel. Olha só, cortei vários papéis de cores diferentes e tamanhos diferentes. Cada papelzinho desse é a medida do rolinho. E vou começar a embalar. Assim, ó. Vou pegar o grandão com o grandão. É a mesma medida. Olha só, ó. Como encaixa direitinho. E com a minha cola, nós vamos colar, embalar todos os rolinhos, assim, olha. Agora, nós vamos passar cola na beiradinha de todos os rolinhos e vamos colocando na tampinha de papelão. Passa na beiradinha bem devagar, com muito cuidado, e cola. Segura um pouquinho até a cola secar. E nós vamos fazer isso com todos os rolinhos, olha só. Olha que lindo que ficou o nosso porta-treco. Enquanto a nossa cola seca, eu tenho um recadinho pra você. Amoeba é muito divertido. Eu adoro brincar de amoeba. É super legal, dá pra esticar, fazer bolhas, monstros gigantes. É muito divertido. E você pode ganhar uma amoeba, sabia? É só ligar para 3209-8999. Vou repetir. 3209-8999. Participe! Amoeba, a massinha de brincar. No Aprendendo Libras de hoje, vamos descobrir o sinal da palavra
passarinho. Olha só. Faz assim com a mãozinha como se fosse o bico. Assim. E as asinhas. Passarinho. Passarinho. Não é fácil? Quero ver você fazendo aí em casa junto comigo. Olha só. Biquinho do passarinho. E as asinhas. Passarinho. Passarinho. E esse foi o Aprendendo Libras de hoje. Vocês me mandam lá no WhatsApp. Se você fizer um porta-treco, manda pra mim como que ficou o seu. Quero ver como que você está organizando seus materiais também, combinado? O número é 98497-9778. Vamos ver alguns vídeos dos meus amiguinhos? Palhacita, bom dia. Tudo bem? Você é muito bonita. É, palhacita, você é muito bonita. Eu te amo. Palhacita, a gente tá gravando um vídeo para falar que a gente te ama. E que você é muito engraçada, a gente vê seus vídeos todo dia, a gente não perde nenhum vídeo, a gente ama o seu programa. E também porque a gente gosta de brincar, ver seus vídeos, a gente tem um tanto de brinquedo que a gente fez por você, brinquedo que a gente não sabia. Tá tudo na caixa de brinquedo nosso pra gente brincar depois. Te amo demais. Beijinhos. Oi, palhacita. Meu nome é Gabriela Gomes, gosto muito do seu programa. Mande um beijo aí pro meu irmão Rafael Felipe Gomes Silva. Ele assiste também todos os programas. Ele já corre pra TV 11 horas. 11 horas ele já tá na televisão. Então, beijo. Quando eu crescer, eu quero ser uma artista de televisão. Beijo. Te amo, palhacita. Tchau. Ei, palhacita. Eu tô muito feliz de gravar esse vídeo pra você. Eu só tô aqui pra te falar que eu gosto muito do seu programa, muito das suas brincadeiras. E hoje eu vou fazer o porta-retrato. Tchau, beijo. Você pode me mandar todos os ingredientes, tá bom? Beijo, obrigada. Tá assistindo a palhacita, mozinha? Essa tá uma peça de nossa, jogo da minha mão. Tá dançando ainda. Bem, em casa, você é bom de jogo da memória? Você gosta de brincar? Ai, palhacita, até dançando sua musiquinha aí, ó. Oi, palhacita, eu fiz essa fona que você ensinou. Olha se ficou igual a sua. E eu já tô brincando. Fofora da fofora. Tchau. Que lindo esses vídeos! Muito obrigada pelo carinho. Eu fico tão feliz de receber todos esses recadinhos. E agora tá na hora da gente organizar os nossos materiais. Vou pegar o nosso porta-treco e começar a organizar as coisas. Neste grandão aqui, ó, vou colocar as réguas. Aqui podem ser os pincéis. Vai ficar cada coisa em seu lugar. Neste cantinho aqui eu vou colocar as canetinhas. Olha só, e vai ficando tudo organizado. E o nosso programa está chegando ao fim, mas não tem problema não. Semana que vem eu espero você com novos brinquedos e brincadeiras. Um beijo, meu amiguinho. Tchau. Até semana que vem. E aqui eu vou colocar os lápis de escrever. E aí, aqui as canetinhas. Eu também adoro canetinhas. Tudo organizado. Que lindo.